meninas, tudo bem? Eu sou o Gui Coutinho e sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu tô sem o microfone aqui de lapela, eu espero que vocês estejam me ouvindo. Tem máquina ali centrifugando e tanta barulho. Vou lavar um pouquinho de louça aqui com vocês, mas daqui a pouco eu mudo a câmera de lugar para mostrar um pouquinho de tapete. Bora lá nesses nossos videozinhos assim que a gente vai conversando. Aí eu vou mostrando um pouquinho, eu espero que vocês estejam gostando aí, porque é a forma como eu tô conseguindo, né? E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, no último vídeo que eu coloquei, tive algumas perguntas e tudo. Não lembro de todas, não, porque eu não consegui parar pra olhar. Então, teve uma outra pergunta assim que eu li. Quando chegou o comentário, né, e a notificação fica na barra de notificações, a gente consegue ler. Bora lá direto já trocar ideia aqui. Bom, me perguntaram dos suplás lá, os americanos de crochê, como que eu vou fazer as vendas, né? Eu confesso que ainda não sei, porque comprei ontem as coisinhas para poder fazer fotos e tudo. Hoje, muito provavelmente, eu não vou conseguir fazer essas fotos. Estou aqui fechando casa, tem muita coisa para arrumar. Aqui em casa chegou num naipe, que tipo assim, tá tudo fora do lugar. E parece que ou diminuiu o lugar para guardar as coisas, ou a gente tem mais coisa, não sei. Tá uma bagunça, mas então, tá até difícil também para guardar esses americanos, né, depois certinho, organizadinho. Mas eu não sei como que eu vou vender, eu confesso que assim, tá um pouquinho complicado para eu poder visualizar isso. Eu recebi uns e-mails aí da Shopee. Olha o barulheiro que tá ali. Deixa eu dar uma pausa aqui, esperar o barulho ali acabar. Voltei aqui. Parei lá a máquina porque já tinha muito tempo para centrifugar. Ela vai centrifugando até a inteligência dela achar que é hora de parar. Mas já parei, já é hora de parar. Então assim, eu não sei como que vai ser a melhor forma para vender definitivamente, sabe? Eu desativei o site lá, o loftdogui.com.br, eu acho que eu desativei, então eu não sei se eu monto outro site de venda, porque o que eu tava usando, loja integrada, eu não consegui integrar a forma de pagamento, né, o cartão de crédito. Eu percebi que algumas pessoas tentaram fazer compras e não conseguiu efetuar o pagamento, então do que adianta? E aí, talvez eu abra uma outra loja. Eu tava dando uma olhadinha na Nuvem Shop, mas assim, no plano gratuito eu não vou conseguir usar o meu loftdogui.com.br, porque aí eu tenho que ir, para poder ter um domínio, eu colocar o meu domínio, né, o nome do meu site lá, o endereço, eu tenho que pagar um plano. E eu não queria ter que pagar um plano. Eu queria primeiro vender no gratuito para depois usar. Mas aí, talvez eu acho que eu posso fazer isso, sabe? Crio ali na Nuvem Pago, tiro as fotos, cadastro, porque algumas pessoas perguntam assim, Gui, mas não desconta muito e tal? Eu penso que não tanto, sabe? Tem que dar uma olhada lá direitinho, quais são os descontos que tem para vendas no cartão, acho que também tem boleto e tem umas formas lá e se tem mais. O que eu vi agora esses dias foi a Shopee me mandando mensagem. Eu, quando tinha loja, porque como eu fiquei muito tempo sem vender e não deixei saldo nenhum, eles desativaram minha loja, tem que ativar de novo, né? Então, eu percebi que para poder, por exemplo, eu oferecer frete grátis ou descontos de 20, 25 reais de frete para os clientes que compram de mim, aí eu tenho que fazer parte do programa lá de frete grátis, dá 20% de desconto, né? Mas agora chegou um e-mail também que tem mais R$2 por produto, alguma coisa nesse sentido. Se o produto for menos de R$2, aí tem um tanto lá e tal. Menos de tantos reais, eu não sei muito bem, nem vi. Eu acho que tá alto 20%. Algumas desses outros lugares não chega a 20% para poder o cliente de desconto para mim. Mas, em contrapartida, nesses outros lugares que não chega a 20%, o cliente não tem nem um centavo de frete grátis. Na Shopee tem esses atrativos dos 20%, dos 20 reais, às vezes, né, do frete grátis. Então, já é um atrativo para o cliente, para quem está comprando. Aí vale a pena a gente começar a pensar. Vou pensar no cliente, vou pensar em mim, né? A gente sabe que quem quer comprar, compra, mas a gente sabe que nem todo mundo paga o preço que a gente pede, muito menos ainda quando se trata de frete. Eu tenho algumas pessoas ainda que, mesmo eu vendendo dentro dessas plataformas, às vezes vão querer comprar por fora, né, dessa plataforma.
E não sei se quando está dentro da plataforma compensa tanto assim. Porque aí alguns vão pedir frete grátis, porque no Shopee dá, e às vezes eu não... esse frete grátis você vai ter que sair realmente do meu bolso. E aí a gente tem que ver como que funciona. Tem que pôr tudo no papel. Não coloquei para falar qual que é a melhor alternativa. Agora vamos para ali que eu vou mostrar para vocês uns tapetinhos que eu terminei aqui com as sobrinhas. Bora lá? Pegar aqui um pouquinho do fundo aqui para vocês verem. Tem algumas sobrinhas aqui, ó, que tem que trabalhar, tá vendo, ó? Bem pouquinho. Aqui é de fio 8, barbante 8. Tem também com fio 6. Aqui para baixo não dá para vocês verem, mas tem também. Então tem muita coisa ainda aberta assim para trabalhar, tá vendo? Aqui também é 8, barbante 8. Então tem uma quantidade legal. E aí tem alguns fechados, tons de azul aqui para cima, que eu posso trabalhar esses tapetinhos que eu quero assim para trabalhar essas sobrinhas. Quero finalizar com essas coisinhas abertas assim, gente. Preciso. E nem sempre a gente tem criatividade para poder fazer os tapetinhos normais e tudo. E aí tem uma grande sobra. Então, às vezes, ó, um desse aqui dá para fazer um tapete de uma cor só e a gente vai fazendo, vai montando. Depois surge cliente, né? A gente oferece num preço bacana e o cliente surge. Eu tinha feito esse aqui, já postei foto. É o Sai da Crise da Paty Kelly. Então, utilizei aqui um amarelo com vermelho, salmão, goiaba, o lilás e aqui o bege para fechar. Eu achei que ficou pequeno, mas é o tamanho que ela falou que fica mesmo. Ficou com 51 centímetros, 52, alguma coisa assim. Então, barbante 6, então tá legal, mas eu achei que ficou pequeno. E aí depois eu aumentei algumas carreiras. Esse aqui, deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 carreiras, gente. Até a volta do bico, que é a volta toda fechada aqui, então até a última de lilás, deu 13 carreiras. Esse aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras. Vou mostrar pra vocês, é o que eu fiz agora. Aumentei duas carreiras então. Esse aqui eu resolvi trabalhar duas cores, ainda sobrou material. Ó, tive sobra ainda e eu gastei aqui em outro tapete ainda. Então voltei aqui, recebi uma visita, depois recebi outra visita. Tava mostrando aqui pra vocês esse aqui, ó, né, que eu fiz então, aumentei duas carreiras e tive uma sobrinha, a qual eu usei no início de outro trabalho, ainda tive aquela sobrinha que eu mostrei pra vocês, tá? Esse aqui ficou melhor assim o tamanho, eu gostei mais, ficou com 55 centímetros, aumentando essas duas carreirinhas aqui, que no total dá 4 depois, né? Aumenta isso aqui, quase. Aí, gostei do resultado, usei duas cores e depois eu usei essas outras, fiz essa outra combinação. Repeti então as cores que usei. Agora o Matheus chegou. Matheus chegou, mas aqui fica numa festa. Mas enfim, aí também fiz esse outro aqui já, tudo ontem. Ontem eu finalizei aquele todo amarelo com laranja. Esse aqui eu já também comecei e finalizei. Aí eu coloquei essa combinaçãozinha aqui, ó, amarelo, laranja. Depois eu fui aqui por uma cor goiaba. Usei o vermelho e o bordô. Achei que ficou legal até. Também fiz com a mesma quantidade de carreiras, 14 do outro lá. Ficou também com 55 centímetros. Achei que ficou melhor. E aí, dessa forma, agora eu vou pegar meus sobrinhos de fio que tem, tá vendo? Ainda tem, ó, aqui, ó, nessa cor aqui, goiaba e o bordô. Tem o laranja com amarelo. Aí que é fio 8, é o amarelo com mostarda. Aqui tem mais fio 8 aqui, vermelho com café e uma mescla aqui. Em cima tem cru, fio 8, verde abacate, fio 8. Temos laranja, fio 8. A maioria agora é fio 8 que tem. E embaixo aqui, ó. Dá pra ver só a pontinha. Tem um bege e tem um preto de ordem 6. Então, vou usar. Embaixo tem mais alguns que mistura fio 8 com fio 6. Eu vou tentar agora pegar e fazer esses tapetinhos redondinhos, né? Depois, tem um modelinho. Vou pegar aqui pra vocês verem qual que é. Rapidinho. Pera aí. Tá até sujo, olha só. Vou mostrar pra vocês. Que é esse pontinho aqui, ó. Uma carreirinha toda cheia. Uma volta toda cheia. E a outra com quadradinhos, né? Depois eu já fiz um de sobrinhas assim. Depois eu vou fazer um fio, vou montar um todo assim, só de sobrinhas também, assim, retangular dessa forma aqui, né? Porque é mais fácil de crochetar, rapidinho também acaba. A gente vai fazendo o comprimento tanto que quer. Eu até tenho, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tá aqui, ó. Já fiz uma passadeira e já mostrei. Dessa forma aqui que eu vou fazer, ó. Tá vendo? Aí eu vou juntando tudo que tiver, vou fazendo. E aí, independente da volta acabar ou não, a quantidade que tem. Aí eu vou fazer alguns assim. Essa aqui é uma passadeirona que eu fiz aqui pra casa. Gigantesca, olha só. Gigantesca nada, né, gente? Não tem nem 1,70 m.
olha só. Então, fiz dessa forma aqui essa passadeira. E depois eu vou pegar todas as sobrinhas, quando tiver bem pouquinho mesmo, aí eu consigo juntar, fazer um fio e fazer uns tapetinhos pequenos. Acho que 60 por 40 tá bom, né? 65 por 40 tá legal. E aí dessa forma eu vou eliminando as sobrinhas que eu tiver. Mas aí vou mostrando tudo pra vocês. Queria só mostrar então pra vocês aqui essa produçãozinha. Ela foi de um dia, né? Então fiz mais dois tapetinhos. Gente, eu acho que 55 centímetros assim dá pra vender até uns R$30. Não dá? Tranquilo, né? 25, 30, 35, dá pra vender tranquilo. Não sei qual que é o preço que eu vou ofertar. Talvez menos, talvez 30, talvez 35. Então, tô aí de pensar. Qual que é o preço que vocês acham que é legal pra poder vender? 25, 30, 35, menos ou mais? Pois deixa aí. Então, tem esses dois prontos. E depois eu venho mostrando mais coisas pra vocês, né? Let's go! Bora lá? É isso, gente. Já sabe, né? Até o próximo vídeo e tchau!